Alô, galera do Carnapan. Aqui quem fala é Mestre Wesley, na bateria da Estação Primeira de Mangueira, a campeoníssima do Carnaval de 2019. O que falar do Carnaval de 2020? Pode esperar um belíssimo desfile, um belíssimo Carnaval, que a Mangueira com certeza irá naquele sambódromo dia 23 de fevereiro lutar pelo bicampeonato. Como o nosso enredo diz, a verdade vos fará livre. Tem muita gente criticando o nosso enredo, muita gente falando mal, mas não é nada disso do que o povo está falando por aí pela rua. Podem aguardar, no dia 23 de fevereiro, a Mangueira vai entrar na avenida falando belíssimo, tem um lindo enredo, a bateria está com lindas bossas, estão com lindas paradinhas, você pode esperar, principalmente na parte do Favela Pega Visão, que a bateria vem com uma surpresa aí, que com certeza vai parar a Marquês de Sapucaí. Então, todos vocês, dia 23 de fevereiro, podem aguardar a terceira escola de domingo. Mangueira irá fazer um belíssimo desfile. Muito obrigado a todos pelo carinho e até o próximo carnaval.